Santa Luzia TV, o canal da Santa Protetora dos Olhos, Mossoró, Rio Grande do Norte, Brasil. Meu cavalo se escondia boa divindade, mas aqui também se esconde tua humanidade. Creio em andar de pés como bom Adão. Eternamente tua salvação. Eu em ti ressuscitado, mas que estão tomé. Mas aumenta na minha alma o poder da fé. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Divíssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Divíssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Divíssimo Sacramento. Vamos olhar um momento aqui. Parar, adorar, a certeza da fé do Cristo presente no nosso meio. Em silêncio, adoramos e renovamos nossa fé e nossa esperança. E com muita esperança, apresentemos nossa prece, nosso pedido nesta noite. Após cada pedido, cantaremos. Eleva-te, Senhor, as minhas mãos e a oração. Senhor da Luz, abençoai a nossa igreja para que, com sabedoria, testemunhe o teu amor, sendo sinal de acolhimento e misericórdia. Erguendo as mãos. Leva-te, Senhor, as minhas mãos e coração. Senhor da vida, guia em vosso amor a vida e a missão de todos que atuam na comissão de doadores, que este trabalho favoreça a vida digna e com saúde para muitos de nossos irmãos. Senhor da esperança, ilumina a missão de todos os que fazem a paróquia de Nossa Senhora de Fátima, para que, fortalecidos na vossa palavra, busque a construção de uma sociedade mais justa e solidária. Senhor, assim é o sublime sacramento, número 33. Thank you.
nos amor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos de vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Nos preparemos, irmãos e irmãs, para acolher a bênção de Jesus no Santíssimo Sacramento. Cada um se coloca diante de Jesus. Irmãos também que nos acompanham pela Rádio Rural. Santa Luzia TV, o canal Santa Luzia TV, o canal da Santa Protetora dos Olhos, Mossoró, Rio Grande do Norte. Seu santo nome, bendito seja seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar, bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar, bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição, bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição, bendita seja a sua gloriosa Assunção, bendita seja a sua gloriosa Assunção, bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito seja São José, seu castíssimo esposo, bendito seja São José, seu castíssimo esposo, bendita seja Santa Luzia, nossa padroeira, bendita seja Santa Luzia, nossa padroeira, bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos, bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos, Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso Bispo, os padres, os religiosos, os leigos e sobre todos os agentes de pastoral, sobre os que governam o município, o Estado e a nação, para que sirvam com justiça. Derramai também vossas bênçãos sobre cada um de nós e sobre as pessoas por quem devemos rezar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tempação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos com alegria aplaudir Jesus no Santíssimo Sacramento, nos despedindo, cantando o cântico de Simeão, número 35. Viva Jesus Cristo! Viva! Da Santa Protetora dos Olhos, Mossoró, Rio Grande do Norte, Brasil. Ah, que maravilha!